Muito bom dia a todos. Domingo, dia 10 de setembro, começando o Boletim das Ondas, boletim 100% grátis, galera, pelas câmeras do site Ondas do Sul. Passamos ali pela câmera do Backdoor e agora passando para a câmera da Malvina. Então dá para ver que tá rolando umas ondinhas sim, galera, mesmo com vento nordeste. Hoje, neste domingo, o vento nordeste, dá para ver que o canal está funcionando. Claro, nós não temos mar clássico, nós não temos as condições ideais para surf, mas como não tem dado muita onda, para quem quiser fazer um força-barra aí para pegar uma ondinha, tem um surfzinho sim, dá para encontrar. É litoral gaúcho, então essas são as condições, principalmente para esta época do ano, em que nós temos muitas adversidades climáticas, como vocês puderam ver durante os últimos na última semana, aí, com o nordestão chegando a 85 km por hora, mas esse nordestão serviu para melhorar a bancada, que estava bem estranha, aí, muito rasa lá no outside, e também com um intervalo gigante aí, que não conectavam as ondas. Então agora as perspectivas são boas à medida em que as coisas começam a alinhar. Agora passando para o Pier de Atlântida, como vocês podem ver a câmera do Pier de Atlântida no final desse vídeo, uma grande surpresa aí, para a galera, mais uma janela de frente para o mar instalada na Costa Gaúcha. Fizemos ontem, até quarta-feira vai estar disponível no site também para todos. Hoje então intervalo de ondulação, aí Passo de Torres está bonito também, canalzinho funcionando, esquerda ali dispensa comentários. Então hoje intervalo de ondulação em apenas 7 segundos, correntezinha ainda de norte fraca nesta manhã, mas deverá aí diminuir para amanhã, para segunda-feira, com condições regulares para surf. Semana se repete praticamente igual da semana passada, mas claro que não com toda aquela chuva e não com todo aquele nordeste. Agora passando aí, terminando, uma linda imagem aí da Lagoa do Armazém, uma câmera que instalamos aí, para a galera do kitesurf, que vai ter condições a semana de surf e de kite. E agora vamos aí para a grande surpresa, o grande final. Então aí nós estamos ainda com a imagem, estamos fazendo os testes, ficamos sempre testando bastante Pier de Salinas, aí galera lá de Cidreira. Então aí ó, a gente está ainda com a imagem aí com baixa resolução, a gente fica sempre fazendo uns testes aí durante uns 3, 4 dias com as câmeras para depois poder subir, mas já estamos com lá uma câmera com super zoom, vai dar para ver o outside, vai dar para ver o outro lado, vai dar para ver todo o pier. Então essa aí é a grande novidade do dia. Um bom domingo a todos e até o boletim da tarde. Se as coisas melhorarem aqui, a gente vai fazer outro boletim.